bem-vindos a mais um programa TVE nos festivais. Estamos em Palmeira das Missões, no Parque Municipal de Exposições, acompanhando a 28ª edição do Carijo da Canção Gaúcha. O festival é patrimônio cultural do Rio Grande do Sul e um dos maiores do estado. Este ano, mais de 500 músicas foram inscritas. 18 selecionadas são apresentadas sexta e sábado. 12 vão para a disputa final no domingo, juntamente com as 4 vencedoras da etapa local, realizada na noite de quinta-feira. 28 anos de história, Aurélio. É muita coisa. 28 anos e, diga-se assim, sem faltar nenhum ano, né? Ininterrupto, né? O Carijo nasceu aí de uma semente, de uma ideia, no 31º Congresso Tradicionalista do Rio Grande do Sul, e o seu Hermes Garcia dos Santos teve a feliz ideia de criar, de fazer um festival em Palmeira das Missões. E o professor Mozart Pereira Soares, lá no seu sítio Elisa, embaixo de uma caneleira, deu o nome ao festival, Carijo. E o Carijo é um processamento mais antigo da erva mate, né? Onde se colocavam os feixes de ervas em cima, o fogo embaixo, e que era necessário várias pessoas para que esse processo acontecesse. Por isso o nome Carijo e as rondas das noites, né? Cada ronda era um processo. E o festival tem as rondas de músicas que seriam, digamos, os processos da erva mate. Calejado de botão, seu carvalho andejou, esfolando a oito baixos, gaita chucra que domou. Esse fez o menalida. E você foi o vencedor do primeiro Carijo. Realmente foi uma surpresa maravilhosa, é claro, né? A gente ser vencedor dessa primeira edição no meio de tanta gente maravilhosa que estava aqui presente. Belito, esta gaita, a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem ali da foi taita. Belito, esta gaita, a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem ali da foi taita. E teve outros ofícios, foi barbeiro e bolicheiro, mas apartou-lhe o destino a sina de ser gaiteiro. E entre razões e sonhos foi encontrar nas gaitadas filosofia de vida e sustento pra piazada. Diz que pra banda do burro, numa bailada enfesada, um alma demônio fora, uma pinguancha assanhada, e o chumbo correu frouxo nos talhos da carneadeira, e a gaita serviu de escudo pra alguma bala traiçoeira. E o chumbo correu frouxo nos talhos da carneadeira, e a gaita serviu de escudo pra alguma bala traiçoeira. Belito, esta gaita, a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem na lida foi taita. Belito, esta gaita, a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem na lida foi taita. E hoje, velho, falquejado, mateando, revive quimeras, pois fazes parte da história da Palmeira de outras eras, pois fazes parte da história da Palmeira.
de outras eras. Velhito, esta gaita a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem na lida foi Itaita. Velhito, esta gaita a decor pelo pampa, enaltecendo a estampa de quem na lida foi Itaita. E agora é hora da gente conhecer algumas das concorrentes do 28º Carijo da Canção Gaúcha. Missioneiro pura cepa, da pampa continentina, não se aperta numa esgrima, nem desvia tiroteio, não esconde de onde veio, jamais nega a sua raça, e nunca dobra a carcaça, nem foge de tempo feio. Missioneiro vem de longe testemunhando a história, guardando viva a memória dos bravos de Caiguaté. Ungido de algum pajé, grita que a terra tem dono, conserva vivo o entorno e jamais perde sua fé. Missioneiro não se achica nem diante de tempestade, nunca perde a majestade nem acampado na estrada. Se no cesto não há nada, tem o arco, tem a lança e o cavalo da esperança pra enfrentar sua jornada. Missioneiro pura cepa, da pampa continentina, não se aperta numa esgrima, nem desvia tiroteio, não esconde de onde veio, jamais nega sua raça, e nunca dobra a carcaça, nem foge de tempo feio. Anda, missioneiro velho. Missioneiro só ajoelha ante a cruz de quatro braços, não se abala com coaços nem se assusta com bravatas. De bombacha e alpargatas firmou garrão na fronteira, a pampa é sua trincheira defendendo rios e matas. Missioneiro pura cepa herdou a força jesuíta, tem na taba onde habita o seu templo, o seu altar. Suas armas de pelhar são o bongo e abandona o violão e a cordona que amadrinham o seu cantar. Missioneiro pura cepa, da pampa continentina, não se aperta numa esgrima, nem desvia tiroteio, não esconde de onde veio, jamais nega sua raça, e nunca dobra a carcaça, nem foge de tempo feio. Missioneiro pura cepa, da pampa continentina, não se aperta numa esgrima, nem desvia tiroteio, não esconde de onde veio, jamais nega sua raça, e nunca dobra a carcaça, nem foge de tempo feio. Thank you.
Quando se vai um artista, fica um vazio no papel. Repousam pelas gavetas caneta, verso e pincel. Quando se vai um artista, a tristeza logo chega. Lembra um quadro inacabado e a saudade do Bereira. Quando se vai um artista, a tristeza logo chega. Fica um quadro inacabado e a saudade do Bereira. Partiram voz e poesia e a magia de um pintor, mas ficaram para a história quadro, canto e pajador. Mas ficaram para a história quadro, canto e tela o poema, ou no cantar que fascina, segue na vida dos outros a arte que não termina. Fica em nós a nostalgia pelo pesar da ausência e um legado que enfeita as cores desta querência. Pois na memória do tempo ficou um quadro de luxo pintado pelo talento de três artistas gaúchos. Poesia e a magia de um pintor, mas ficaram para a história quadro, canto e pajador. Partiram voz e poesia e a magia de um pintor, mas ficaram para a história quadro, canto e pajador. Quadro, canto e muito tempo o violão é a extensão do meu peito, voz de um sentimento que cultivo do meu jeito, caminho certo que traço para um alento perfeito, com arranjos de ternuras
há um amor que floresce. Melodia junto ao vento, como perfume silvestre, trazendo paz a minha alma, como se fosse uma prece. O violão às vezes chora, baixinho, mas chora sim. Até parece que implora tudo que falta pra mim. Na solidão de longas horas em que me sinto assim, o violão às vezes chora, baixinho, mas chora assim. Às vezes eu não entendo tamanha cumplicidade, mas na evidência me rendo, mesmo contra a vontade, e me aconchego ao violão pra buscar felicidade. Quando um coração amante inquieta a alma e palpita, alguém que anda distante torna essa ronda infinita, e uma saudade ao violão deixa a canção mais bonita. Um violão às vezes chora, baixinho, mas chora sim. Até parece que implora tudo que falta pra mim. Na solidão de longas horas em que me sinto assim, o violão às vezes chora, baixinho, mas chora sim. Um violão às vezes chora, baixinho, mas chora sim. Obrigado, Palmeira. Palmeira das Missões fica a 384 quilômetros de Porto Alegre, na região do Alto Uruguai. A cidade que nasceu do cultivo da erva mate se orgulha da sua história. O que foi o pé no chão? O que ele significa para Palmeira? O pé no chão, hoje, ele é o nosso capital simbólico mais importante, porque mostra Palmeira, em 1932, lutando pelo que se pensou ser o mais brasileiro das condutas na época, que foi a defesa do governo de Getúlio Vargas, governo provisório, contra os paulistas que se levantaram em armas na chamada Revolução Constitucionalista de 32. Esses bravos ervateiros, caboclos, pequenos agricultores, deixaram Palmeira das Missões, nesse regimento de soldados provisórios, o terceiro regimento, e lá em São Paulo, como eles não tinham o hábito do calçado, eles acharam por bem colocarem as suas botinas à cintura para não perdê-las. E lutavam descalços. Eles eram oriundos das regiões de mata de Palmeira das Missões, onde a erva mate era o produto que viabilizava o sustento de várias famílias. Eram caboclos, eram os pequenos agricultores, eram os ervateiros, que manejavam facão como ninguém. E as coisas que os paulistas vão aprender a respeitar e a temer na Revolução de 32 vai ser esse manejo do facão. Essa vai ser a marca
desses palmeirenses. Ainda hoje, vamos ver como é processada a erva mate, que é consumida todos os dias pelos gaúchos que não dispensam um bom chimarrão. E depois do intervalo, nós vamos conhecer mais concorrentes do Carijo da Canção Gaúcha. Voltamos com o TVE nos festivais, que hoje está acompanhando a 28ª edição do Carijo da Canção Gaúcha de Palmeira das Missões. A cidade é grande produtora de erva mate, a bebida típica dos gaúchos. E para que ela fique pronta para o chimarrão, tem que passar por vários processos. Hoje em dia, o beneficiamento é feito em ervateiras como esta onde estamos agora, mas nem sempre foi assim. Chegamos a fazer erva do Carijo, onde a gente faz 4 estacas, coloca uma grade, pode ser de madeira em cima, e depois da erva sapecada, se ergue a erva e faz fogo embaixo. Esse é o Carijo. O Barbacoa já tem um túnel, onde a gente faz o fogo a uns 10 metros, mais ou menos, da onde está a erva para ser secada. E hoje, tem a secagem rápida e ela seca. Uma secagem contínua, entra verde numa ponta do secador e sai na outra. Depois de seca, de canchada, ela sai canchada no secador, vai para a moagem, pro soque, onde fica mais em torno de 7 horas daí moendo, até ficar pronta para ir para o pacote. Senhor Irineu, e por que Palmeira das Missões é um lugar que dá bem a erva? Qual é as razões que aqui se escolheu para plantar a erva? Em primeiro lugar, eu acho que é a terra, é uma terra fértil, uma terra boa, que se adapta bem com as erveiras, se adapta bem nesse tipo de solo. E a qualidade, a variedade da erva aqui de Palmeira, que é uma variedade diferenciada das outras regiões, que dá uma erva suave. Qual é o tempo melhor que se colhe a erva lá no pé? O melhor tempo seria junho, julho e agosto. Mas, por quê? Por quê? Porque a folha da erva está madura. Ela não tem broto, não tem semente, não tem flor. E então ela sempre dá uma erva melhor, né, no inverno. Então os produtores colhem a matéria-prima, vem aí, a gente pesa a erva ali e faz a porcentagem, devolve a mesma matéria-prima para ele e leva para tomar chimarrão. 7,5 kg de folha por 1 kg de erva no pacote. No terreninho, né? Troquei por uma ervinha para o mato. Vamos ver agora mais algumas concorrentes do 28º Carijo da Canção Gaúcha. Não lido com validade.
quem tem raiz de crença. Ancestrais rebelados, trago livros nos alforjes. Não fui soldado de Borges, que meu lenço é colorado. E Assis Brasil me ensinou respeitar os alambrados. E Assis Brasil me ensinou respeitar os alambrados. E aos que julgam maestros sentenciando seus iguais, lembro que nunca é demais conhecer bem a si mesmo, pois há doutores da banha que não conhecem do mesmo, pois há doutores da banha que não conhecem do mesmo. O meu verso é pra quem pensa, não lido com alienado, desses que mudam de lado por cifrões que recompensa. E sigo meu catecismo de quem tem raiz e crença. E sigo meu catecismo de quem tem raiz e crença. O meu verso é pra quem pensa, não lido com alienados, desses que mudam de lado por cifrões de recompensa. E sigo meu catecismo de quem tem raiz de crença. E sigo meu catecismo de quem tem raiz de crença. E sigo meu catecismo de quem tem raiz de crença. Som de gaita e de violão, uma garganta esculpindo o verso rir. O mundo canta e a vida se faz canção. Quanta emoção a palmeira do cariz. Corre o sangue campesino nas missões, pela artéria musical desta querência. Brilha o povo palmeirense nas canções, com a alma do Rio Grande na consciência. Viva o gaúcho cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande do verso sucro bagual. Viva o carijo da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva o gaúcho cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande do verso sucro bagual. Viva o carijo da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva, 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 palmeira do mais belo festival. Viva, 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 palmeira do mais belo festival. Palmeira missioneira de meus sonhos, eu te bendigo com a força de mil gargantas. Os teus dias de carinho são risonhos, eleva a alma do gaúcho que aqui canta. Palmeira linda que seduz os corações,
Este meu canto de louvor eu te dirijo. Tu és o palco universal das emoções, aquecido pelas brasas do carinho. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande do verso chucro maguá. Viva o carinho da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande do verso chucro maguá. Viva o carinho da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva, viva, viva palmeira do mais belo festival. Viva, viva, viva palmeira do mais belo festival. Obrigado! Tá sendo um ótimo festival, como sempre, Antônio Gringo. Você muito bem sabe que tu já passou pelo palco, já foi premiado e tudo mais. E o Carijo continua e vai continuar por muitos e muitos anos. Eu participo do Carijo desde a primeira edição, né? Morava em Passo Fundo, nos áureos tempos de Banco do Brasil, 28 anos atrás. E aí tomei conhecimento que ia acontecer aqui em Palmeira o primeiro Carijo. Mandamos uma composição em parceria com o Luiz Carlos Borges, na época, inclusive. E, para mim, assim, o Carijo, hoje, é um dos festivais que eu procuro reservar um espacinho na agenda para vir. Porque, dada a organização, dada a seriedade, dado a ser um festival de raiz que valoriza a música autêntica do Rio Grande do Sul, que é o tipo de música que eu sei fazer, que eu me dedico. A seguir, vamos conhecer mais músicas concorrentes e algumas canções vencedoras do festival. Já voltamos. Estamos de volta com o Carijo da Canção Gaúcha de Palmeira das Missões. Nossa saudação aos telespectadores. E a ti também, Gringo, que você participou muitos anos do Carijo, ganhou Carijo, fez show em Carijo, enfim, você é um pedaço disso aqui também, principalmente da história, né? É muito importante o Carijo para a nossa cidade, para a nossa região, eu acho que para o Rio Grande do Sul, acho não, tenho certeza. Agora mesmo está acontecendo lá no Lonão o Carijinho. E tu vai lá, tem 16 crianças que estão se apresentando e competindo, com 7, 8, 10 anos de idade. Então é muito importante porque esse é o futuro, que vão nos substituir. O Carijo é a música gaúcha, é a cultura do Rio Grande. Aqui nós não aceitamos outro tipo de música, outro tipo de cultura durante esses 4 dias. É essencialmente a cultura gaúcha, inclusive nos acampamentos, a música. O que tu estás achando do Carijo? Muito bom, bastante gente, bem legal. 10 anos que participo e o resto da vida, com certeza, vou participar. Que é uma coisa assim magnífica, eu acho que no Rio Grande do Sul, pelas tradições que tem, não existe coisa igual o Carijo. Movimento bom, né? Estabelecimento bem organizado, o pessoal aproveitando, curtindo a tradição gaúcha, né? E a gente acompanha agora mais músicas concorrentes do 28º Carijo da Canção Gaúcha de Palmeira das Missões. Oh,
que suspira quieto logo atrás da porta. Paciente, impassível, vela meu olhar cansado. Seu poncho tem a lã dos planos e esperanças mortas. Seu rosto vai mirando hoje se tornar passado. Há um vulto que sugere aos poucos que não há saída. Por mais que persistamos firmes, logo chega o fim. Vulto que sussurra os versos do linear da vida. De rugas e cabelos brancos, o eterno cantador parceiro das desilusões, o sábio que recria o mundo pelos quatro cantos, na sina de edificar e destruir nações, o velho que alonga as curvas e define. O velho fazedor de rugas e cabelos brancos. O tempo que me deu tempo de viver o amor. Thank you.
chimangada. Que hoje exibo, trazia os pés sem estribo e a bravura pela estampa. Sem aspirar recompensas, lutava por suas crenças, defendendo algo da banda. Com pandeiro maracatu, usado como aparato, na refrega em 23, em Palmeira fez vigília. Regendo sem regalia, mil homens de uma só vez. A tirania borgista se opôs por federalista, em busca da liberdade. Pois eleições fraudulentas não são o que o povo intenta. Quando se quer a verdade, ao lado de Assis Brasil, lutou por democracia com essência varonil, comandando a infantaria, investigando o destemida. No passo grande acampou, depois em troca de tiros, um coronel valsumindo pelos matos se abrigou. Em pleno junho gelado, tentou tomar o povoado num ataque de surpresa, com escassa munição. Cercou botando pressão a avenida com destreza. Ficou marcado em balaço, registrando o refregaço nas paredes das moradas. Aos poucos se retirando pelo campo e berrando, com vozes alvoroçadas, com chimanga. Com essência varonil, comandando a infantaria, investigando o Brasil. Na peleia em 23, muita gente também viu. Leonel Rocha muito fez ao lado de Assis Brasil. Lutou por democracia com essência varonil, comandando a infantaria, investigando o Brasil. Cocoximangada, cocoximangada.
e um outro rancho levantei do nada. Fundo de canhada, beira de restinga, uma sanga quieta, arvoredo grande e um campo atá na frente. Sombra e boas-vindas. Rancho pequeno, mais simples de todos, mas se vê de longe a luz que ele tem. Todo santo dia tenho a companhia de um sabiá solito, que pelo canto triste se mudou também. Arranquei as pedras, queimei as coivaras e ajeitei a lenha pro inverno que vem. Percebi que a vida no seu fazer conta nos cobra umas contas que a gente não tem. Mas quem cheira de pé, de paz e solidão, pra escorar tormentas que um dia eu teve. Cuidei bem as luas e falquejei esteios e fiz do meu jeito pra nunca mais caí. Dia veio após o outro, e quantos outros vieram depois? Sequências de luas, o mesmo destino, morando sozinho num rancho pra dois. Porta sempre aberta, mate junto ao fogo. Choro de viola que nunca quis parar. Coração refeito da fera florescida, alma querenciada e um cheiro de vida pra quando ela chegar. Arranquei as pedras, queimei as coivaras e ajeitei a lenha pro inverno que vem. Percebi que a vida no seu fazer conta nos cobra umas contas que a gente não tem. Mas que enchei de fé, de paz e solidão, pra escorar tormentas que um dia hão de vir. Cuidei bem as luas e falquejei esteios e fiz do meu jeito pra nunca mais cair. Do meu jeito, pra nunca mais cair. Quando vocês julgam a música, quais os critérios que se usa, a avaliação que se faz? Nós valorizamos no primeiro momento na triagem, né, das inúmeras músicas que vêm para o Carijo anualmente. Nós fizemos uma avaliação primeiramente no conteúdo das letras, né, valorizando muito os temas inéditos, né, claro que todos atinentes à nossa cultura de raiz. Né.
mas não fechamos as portas para os trabalhos mais universais que possam acrescentar, né, em termos de qualidade para o registro das canções, né, e a valorização da nossa cultura. Mas a melodia é muito importante, porque é um festival de música, não é um festival de poesia somente, né, como temos no nosso estado, o festival Assis Maria da Poesia, lá de Osório, né, e outros tantos. Então a gente valoriza muito a linha melódica, também a harmonia entre letra e melodia. Na triagem, basicamente é isso. Mas depois, na apresentação no palco, nós valorizamos muito o arranjo instrumental, a interpretação e a harmonia entre todos esses itens que fazem parte de uma boa composição. E vamos conhecer agora alguns dos vencedores do 28º Carijo da Canção Gaúcha. Uma sanga quieta, arvoredo grande, um camboatá na frente, sombra e boas-vindas. TVE nos festivais, Leonardo Paim, melhor intérprete, o que representa na tua carreira? Pô, representa quatro vezes melhor intérprete aqui em Palmeiras das Missões. Muito obrigado, Antônio Gringo, muito obrigado à TVE por abrir esse espaço pra gente. Até uma próxima oportunidade, se Deus quiser. Eu que vim o ano passado só no Carijo e depois participei esse ano de novo no Carijo. É uma satisfação muito grande, a nossa alegria, as nossas baterias se renovam a cada Carijo da Canção. Muito obrigado. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande do Lerço, suco vagoa. Viva o Carijo. O canto da Palmeira. A música mais popular da 28ª edição do Carijo da Canção Gaúcha. É uma alegria, porque o artista tem por objetivo sempre atingir o público. E acho que a gente conseguiu fazer isso nesse Carijo. Então, portanto, a gente está com o dever cumprido, a missão cumprida e muito feliz por isso. Encerramos o TVE nos festivais de hoje com a música mais popular do 28º Carijo da Canção Gaúcha. No próximo programa, nós vamos conhecer mais músicas concorrentes e as grandes campeãs do festival. Eu te espero. Até lá. De novo um som de gaita e de violão, uma garganta esculpindo o verso rir. O mundo canta e a vida se faz canção. Quanta emoção a palmeira do Carijo. Corre o sangue campesino nas missões, pela artéria musical desta querência. Brilha o povo palmeirense nas canções, com a do Rio Grande na consciência. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande no verso suco vagoã. Viva o Carijo da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande no verso suco vagoã. Viva o Carijo da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva, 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 palmeira do mais belo festival. Viva, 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 palmeira do mais belo festival. Palmeira missioneira de meus sonhos, eu te bendigo com a força de mil gargantas. Os teus dias de Carijo são risonhos,
eleva a alma do gaúcho que aqui canta. Palmeira linda que seduz os corações, este meu canto de louvor eu te dirijo. Tu és o palco universal das emoções, aquecido pelas brasas do carinho. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande no verso chucro maguá. Viva o carinho da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva o gaúcho, cantador da voz ativa. Viva! Viva o Rio Grande no verso chucro maguá. Viva o carinho da nossa canção nativa. Viva a palmeira do mais belo festival. Viva, viva, viva palmeira do mais belo festival. Viva, viva, viva palmeira do mais belo festival. Obrigado.